aqui é Vinícius. Que vai ter Modern Warfare. Hoje nós vamos jogar esse jogo. Eu amo jogar. Vou mostrar mais toque para obter toda a recompensa. 100 de ouro. Caramba. Eu vou mudar essa coisa aqui. Onde é que eu boto? Aqui. Será que é uma boa ideia? Também preciso de dinheiro. Estou pobre. Aviões. Pô, caramba, eu tenho zero upgrade. Aí eu não sei também não. Aí viu que vale a pena é o meu SA Forte World. Batalha de classe 1. Vou lutar contra inteligência artificial. Galera, olha os gráficos dessa batalha. Também bem travadinho, olha. Que lindo, que bonito. Que foi? Não, tem um helicóptero. Eu tenho mais. Sou nível 7. Aqui flash.
Não, mas eu disse que meu cão vai. Aqui, isso aqui eu sou. Helicóptero agora. Pô, caramba, meu marido. Olha o prêmio, 56 mil. Tipo, minha vida mesmo. Eu fui o único que causou mais dano. Isso é bom? Muito bom. Vou dar o porto. Legais. Muito legal. Uau. Malalau. Xalalau. Missões diárias. Receber toda a minha recompensa. Ai. Pelo menos eu posso fazer. Ai, pigar. Eu já
positivo. Sabe que vai comprar com ouro? Vou te mostrar e o que vamos comprar com ouro. Aqui, ó, temos muitos navios. Primeiramente, o único que eu quero comprar mesmo, esse daqui. Vai demorar um mês. Na verdade que fala. Olha, eu vou mostrar. Ele é ultra mega poderoso. Ele é. Sabe quem ele é? É ele. Yamato, mano. Yamato. 14.000 ouro ainda. Então, é muito isso vai fazer um teste. Deixa eu ver esse menino. Ai, delícia esse menino. Delícia. Eu gostei. Aqui, baratinho também. Pô, cara, deve ver caro mesmo. O Caio do Ilha 3.000 gold também. O SS Kid também. Quase que eu consigo comprar o SS Gravity. O Alagbu que eu consigo comprar. Sim, eu consigo comprar o Alagbu, mas eu preciso de 1.600 também. Isso seria praticamente gastar toda a grana do dinheiro. Esse daqui também é muito caro. Esse daqui é barato, mas gastaria dinheiro. 1.450.000 reais. O Brisa é 3 milhões. Pô, caramba, né? 1.350.000 agora. O disco se é bom, muito bom, viu? Esse FSFSG. Preciso da vida real pra conseguir dinheiro. Ô, gente, pra que isso? 244 reais pra conseguir 20 milhões. 20 milhões.
Assim eu vou usar. Eu posso fazer a coisa na recarga. Ou em dano ou em alcance. Não, o Nixon tem. Eu só consegui aqui.
Estamos prontos para pacote de forraria. Que é isso? Ok. E tu? Não quero. Hey, eu não sei o que. Que bom, bom, bom. Eu tenho que vencer bom. Tome. Tempestade é boa porque os gráficos são muito bons, então a luz também é boa. Gente, esse vídeo tá com 26 minutos. Eu não vou fazer um vídeo tão grande. Pessoal, essa batalha e pronto. O vídeo acabou. É isso, né? Um vulcano tá com melhor chance de... Aí os caras estão ficando malucos.
E o vídeo já acabou. Tchau.